embaixo, ele tá embaixo. Bora. Tá lindo, deixa eu ver de baixo. Vai, vai. Vai, pode ir. Eita, guarda. Vem. Segura aquela janela lá de cima. Eu vou passar e você vem. Vou passar e vou tirar a cobertura aqui, tá? Na hora que você falar. Vamos no final, vamos no final. Pode vir. Aquilo ali é nosso ali? Não. Peguei dali. Tem um lá no final. Ó, vou passar, hein. Cuidado aí, sai na frente aí, pô. Sai daí, Tavares.
Tu passou na linha de tiro, mano. Peguei dois lá, hein? Peguei, peguei. Peguei. Like a Hellcat.